Gente, hoje eu vou te ensinar a fazer um avião de papel. Primeiro, eu faço isso aqui, ó. Peraí. Vou que vocês veem. Ó, dropa aqui. Vai formar isso aqui. Passa uma unha pra reforçar mais pra você ver. Nossa, rapaz. E aí, você abriu. Aí você faz as pontas do avião. Faz isso aqui. Fez as pontas do avião. Ó, pega essa droga aqui e coloca aqui. Peraí. Faz aqui, ó. Peraí. Viro. Agora faz a ponta do avião de novo. Vai ver, vai. Fez a ponta do avião de novo. Dropa ele assim. Passa a unha. Faz as asas dele. Tá fazendo as asas dele? Fez isso? Agora vai ficar assim. Você pega essa parte aqui, ó. Isso aqui. Agora vai assim, ó. Acaba assim.